What up, gang? Welcome, rapaziada. It's your boy, Eddie. And this is Rod. Back at it again, another reaction. And today we got... Portados. Fundos, I guess. Again. Yeah. We got this back door. Yeah. So we're going to check this out. Yeah, it's a recommendation from Lucas Selva. Shout out to Selva for the recommendation. I always love these backdoor videos. It was funny. Yeah, so let's check this out. Ô, Rafael! Rafael! Que isso, gente? Tá acontecendo aqui? Sai aqui na rua, seu filho da puta! Pra quê? Porque eu vou te moer na porrada! Ah, não, peraí. Tu tá querendo que eu vá pra rua pra tu me bater aí? É isso. Exatamente isso. Sério? Então não vou não, ué. Tá maluco, Júlio? Tamanho do teu braço, Júlio. Põe aí fora, tu me dá um soco, tu vai arrancar sangue na minha cara. Pensasse isso antes de ficar de gracinha com a mulher dos outros. Agora sai se tu for homem. Se for homem, eu sou homem, Júlio. Meu nome é Rafael, você sabe disso. Me identifico com o gênero masculino. Todo mundo aqui no bairro sabe que eu sou homem. Agora, e pra aí, pra você me machucar, arrancar sangue da minha cara. Não é nem questão de ser homem, não, Júlio. Isso é questão de ser idiota. Tá com medo, né, seu covarde de merda? Tô com medo, mas eu acho que não é nem isso. Acho que o argumento é ruim mesmo, entendeu? Teu objetivo é me bater, não é? É. Então, mas pra isso eu tenho que ir, não é? Tem que. Então, aí eu não vou. Se tu viesse mais pela questão da curiosidade, tudo seria diferente, Júlio. Se tu viesse aqui pra mim e falasse assim, chega aí, irmão, quero te falar uma parada. Pô, tu não sabe o que aconteceu, irmão. Sou curioso pra caralho, tu me conhece. Já tava aí te ouvindo já. Ou então, pô, meu irmão, corre. Dona Alzira colocou 3 sacolés por 5. Tem goiaba ao leite. Tava chupando esse sacolé do teu lado, abraçado os caralho. Agora, vou te meter a porrada. Tá maluco, parceiro? Olha a carcaça, magrinho, irmão. E outra coisa, mete o pé, se eu vou chamar a polícia. Vai! Olha o argumento, melhor que o teu, pô. Olha o argumento. Eu vou sair, mas eu vou sair quando a gente resolver essa parada aqui, tá entendendo? Resolver a parada, tá resolvido já, Júlio. Assustado. Tá resolvido já. Você aqui com a tua ex, tu tá puto comigo, com razão. Olha lá, tá puto de novo agora, o carinha que tá fazendo a mordida na boca. Você tá puto, faz como tá puto, te conheço. Entendeu? Agora, tô arrependido? Tô. Porque eu não queria ver você fazendo esse escândalo aqui na minha porta, todo mundo olhando aí, não, ó. Não vai descer, não. Não. Então vou pular essa porra aqui, vou entrar dentro da tua casa e vou te meter a porrada dentro da tua casa. Não vai entrar, não. Vai entrar, não. Porra, não tá fechado aqui. Porra, tá de lado de doação. Então demorou. Eu vou esperar tu sair. Quando tu sair, eu vou pegar tua cara, eu vou esfregar nesse asfalto aqui. Vou te zoar aqui na frente da vizinhança inteira. Você tá cometendo o mesmo erro, meu brother. Porra, Júlio. Vividão, criado em relengo, meu parceiro. Com você me avisando, você acha que eu vou ficar de bobeira na rua, Júlio? Não dou ser mole assim na vida, não, porra. Vários pescoços aqui tá sério. Agora que me avisou, não vou sair. Vou pegar um Uber, pô, um Uber, encosta aqui, eu vou pirar. Porra, e outra coisa, não vou sair de casa nem tão cedo. Acabei de botar carpete aqui, porra, gostosinho pisar no carpete, né? Troquei a porra do filtro do ar-condicionado, tá geladão aqui, entendeu? Bateu fome, ligo pro iFood, tá ligado? Comecei agora Game of Thrones, primeira temporada, ou seja, não saio de casa nem tão cedo. E vou te dar uma dica de irmão mesmo. Não fica dando mole aqui não, que agora a rua calhou de ficar perigosa aqui. Tá parecendo um sujeito estranho aqui. Os caras te colocar dentro do carro, porra, te violar. Os caralho, maluco, porra, bonitão, porra, passar por isso. Não vai descer. Vou não, Julião. Vou não, irmão. Tu vai ser peidão. Vou ser peidão, Julião. Mas deixa eu ir lá, irmão. Abração pra você. Valeu. You gonna do it now? I think he's embarrassed, man. Rafinha! Chega aí, porra. Fala contigo. Fala. Moleque, tu não acredita o que aconteceu agora. Sai daqui. Eu fui na loja comprar um iPhone X pra mim. Tava em conta. Falei, vou comprar um pro Rafa também. Comprei um iPhone X pra tu também. Quer? Comprou porra nenhuma. Comprei, porra. Tá aqui, ó. Tem dois aí? Tem dois aqui, ó. Vai iPhone X. Tu não me dando nada, Júlio. Tô te falando, moleque. Mentira. Porra, não é homem, Júlio, pra falar a verdade, tu é covarde. Tô falando que tinha um iPhone aqui, não tem porra nenhuma, tu quer saber o que eu tinha. Even told him. Desgraçado. Yeah. Ai, tu além de corno, tá mentiroso. He just né, used his tray. Filha da puta, cai nessa. Cara, pra caramba. Tá com uma operação, hein, Júlio? Cara babado, mentiroso. Como é que eu vou assistir Game of Thrones agora com olho só, de graça? Você já me tapei jogo, senhor. Que eu me seja. What kind of iPhone? Oh, no plastic, man. And it was floating. Yeah. I think this one is...
The funniest one. I don't remember last time I laughed so much, man. Yeah, this one. Yeah. Wow. I really loved it. Me I will too. Rewatch it, man. He's actually, he's pretty good. I don't know who he is, but he's pretty good. He's so natural. Yeah. It's almost feel like he has been in this kind of situation before. Yeah. But he fell for that shit, man. Yeah. And one would tell the way to to making our house. It doesn't make any sense. Guys, we will enjoy this one. It was so dope. Thanks for the recommendation once again. If you guys have any other, suggestion like this, just write down in the comments and I'm going to check it out for you guys. And if you enjoyed the reaction, don't forget to subscribe to the channel, like the video, and leave a comment down below. Any song you want us to react to or anything, just write down in the comments and we're going to check it out for you guys. Yeah, that's it, and see you guys next time.